seguindo com a nossa pauta aqui, o governo francês não vai aprovar o acordo de associação entre a União Europeia e o Mercosul se ele não incluir garantias de que não trará aumento do desmatamento. A informação foi dada hoje pelo ministro do Comércio francês, Franck Riester. A declaração foi feita na mesma semana em que o presidente da Comissão de Ambiente do Parlamento Europeu, o francês Pascal Canfin, rejeitou o acordo. Para negociadores dos dois lados, a frequente oposição explícita francesa é um sinal de que dificilmente o acordo entre a União Europeia e o Mercosul avançará antes das eleições de 2022 na França. Sob pressão do crescimento do Partido Verde, o governo do presidente Emmanuel Macron tem priorizado questões ambientais nas políticas internas e na comunicação. O acordo entre os dois blocos está travado desde 2019, quando as negociações foram concluídas, 20 anos depois de iniciadas. Marcos Souza, você. Olha só, o presidente Macron, como já adiantou a manchete aí, Paulo, usa da questão internacional para o seu debate interno, né? Ele enfrenta lá um problema na sua reeleição, que é o crescimento do Partido Verde, e tenta aí fazer acenos a esse eleitor do Partido Verde francês, que ele também pode cuidar do meio ambiente no mundo todo. Primeiro que Macron é um presidente fraco. Ele tenta se postar aí como um líder internacional e pegou essa questão da Amazônia e pegou o Brasil para Cristo, inclusive, com essa questão dizendo que o Brasil desmata muito, sem dados reais, né, com fotos aí que não compreendem a realidade sendo postadas no Twitter dele, inclusive, a gente lembra dessa história. Agora, a verdade é que o Macron usa politicamente isso apenas porque tem um problema interno, porque ele quer se postar aí como um líder mundial, que não é. Ele usa essa questão interna aí brasileira para se vender como um pai do meio ambiente. Agora, me chamou a atenção mesmo e me preocupa foi a fala do Pascal Canfin, né, que é o presidente da Comissão de Meio Ambiente do Parlamento Europeu. Eu vou até ler aspas aqui. O parlamento não tem nenhuma intenção de passar um cheque em branco ao Brasil sobre a Amazônia. Ora, o Brasil não precisa de cheque em branco de ninguém. A Amazônia é território brasileiro. Claro, tem que ser bem cuidada. Nós aqui temos que achar aí instrumentos para proteger a floresta. O Brasil já trata bem a floresta, tá? Essa narrativa, aí eu vou usar a palavra que o Constantino gosta e que o Diogo não gosta, mas essa narrativa que a França pretende implantar no mundo, de que o Brasil desmata muito, de que o Brasil não cuida do seu meio ambiente, isso não é necessariamente verdade. Nós temos a maior floresta tropical do mundo. A nossa lei é extremamente avançada na questão ambiental. As pessoas, por exemplo, não sabem o detalhe da lei. Quem compra uma fazenda hoje na região da Amazônia Legal só pode usar 20% do território. A pessoa compra uma fazenda, mas só pode usar para plantação, para produção, 20%, porque é obrigada por lei a preservar 80% do território que tem direito ali. Então, o Brasil vem protegendo a floresta da melhor maneira possível. Teve a questão lá das queimadas, foi um ano atípico, o clima não ajudou, aí de novo as narrativas potencializaram de uma maneira que não é necessariamente realidade, e a França fica aproveitando isso para querer cutucar o Brasil e para querer se aparecer como defensora de floresta, coisa que eles não fizeram ao longo da própria história. Diogo Schelp, a palavra é sua. Bom, o acordo de livre comércio entre União Europeia e Mercosul foi uma das grandes oportunidades perdidas do atual governo, tá? Oportunidade perdida também pela Europa. A gente tem que dividir as responsabilidades aí. O acordo seria excelente para abrir o mercado europeu para as exportações brasileiras. E para os europeus também. Seria muito bom. Eles poderiam exportar produtos mais tecnológicos. E, enfim, teriam grandes vantagens com um mercado grande, que é o da América do Sul, ali do Cone Sul. Quando foi divulgado, ainda no primeiro semestre de 2019, eu fui um dos que disseram que aquela havia sido uma primeira grande conquista do governo Bolsonaro, apesar de as negociações terem sido destravadas no governo do Michel Temer. Na questão ambiental, e aí é um fato interessante, o acordo tinha cláusulas que podiam ser cumpridas com facilidade pelo Brasil. Então, naquele primeiro momento, quando foi anunciado o acordo, eu fui procurar os detalhes. E os detalhes sobre a questão ambiental não eram difíceis de serem cumpridos. Então, por exemplo,
A Comissão Europeia vendia essa cláusula ambiental, naquele momento, em 2019, como uma grande conquista para o público europeu, sempre tão preocupado com o desmatamento no quintal dos outros e tal. Mas o fato é que ela saía barato para o Brasil. Bastava o Brasil respeitar acordos internacionais dos quais já fazia parte, inclusive o Acordo de Paris para a Mudança Climática, que estava tudo certo. Daí, poucas semanas depois, foram divulgadas aquelas dados do INPE mostrando um aumento no desmatamento da Amazônia. E o governo, numa decisão intempestiva, mandou demitir o diretor do INPE e a coisa degringolou. Eles só tinham divulgado um dado, como sempre tinham feito. Em seguida, o governo mudou as regras da gestão do Fundo da Amazônia e perdeu o financiamento da Noruega. Então, o que aconteceu com tudo isso? O governo brasileiro passava a mensagem errada para a comunidade internacional. Passava a mensagem de que escondia dados e que não se preocupava com a destruição da Amazônia. E em política externa, não são só as ações que contam, discursos e imagem também contam muito. Aí entra o presidente francês Emmanuel Macron. Macron já tinha sido o maior empecilho para a aprovação do acordo. Graças a Angela Merkel, a chanceler alemã, é que esse acordo foi para frente. E ele era um empecilho por causa do lobby da agricultura francesa, que vive de subsídios e de protecionismo, né? Então, com a imagem ambiental do Brasil arranhada no exterior, Macron deitou e rolou, e deita e rola até hoje. Em vez daquelas cláusulas ambientais que existiam quando o acordo foi anunciado, agora os europeus vão exigir muito mais, vão pegar muito mais no pé. Já se passaram quase 2 anos e o acordo comercial entre o Brasil e a União Europeia ainda está emperrado. Para mim, isso é uma pena. Constantino, você agora. Vai lá. Pois é, Paulo, hoje nós estamos com pouca divergência aqui. Vamos ter que apimentar com alguma outra pauta. Olha só. Concordo com quase tudo que o Mark disse e com muito do que o Diogo disse. Em primeiro lugar, narrativa é uma coisa e realidade é outra. Ou seja, tem de um lado a imagem e de outro lado os fatos, né? Essa questão toda global, ainda mais na questão do meio ambiente, ela está muito mais preocupada com a imagem. Então, é uma questão de narrativas, é uma questão de sinalização de virtude, e não de quem realmente está destruindo o planeta, florestas e tudo mais. O Brasil não é patinho feio nessa área. A China, com certeza, é. Mas eles poupam a China por motivos óbvios. O Macron quis, na esteira do Trump, como presidente americano, ocupar ali um espaço como liderança moral do Ocidente, né? E, para fazer isso, ele está disposto, inclusive, a dar alguns tiros no próprio pé. Então, vamos lembrar que o mundo inteiro tem tensões com essa coisa de elite e povo que eu falei antes, né? Mas na França chegou a violência, os coletes amarelos e tudo mais. Por quê? Porque o preço do combustível subiu, do diesel e tudo, porque o Macron estava sinalizando virtude para o mundo, aprovando medidas para parecer que era o grande sujeito preocupado com esse aspecto, sendo que a energia na França é muito limpa, porque é quase 80% nuclear. Assim como no Brasil é muito limpa, porque é quase 70% as hidrelétricas. Além disso, tem um aspecto de hipocrisia, né? De chutando a escada. Esses países ricos, desenvolvidos, eles desmataram muito e tudo, e agora que eles estão numa situação de riqueza, de luxo, é como se fosse aquela história da elite entediada, né? Você quer abraçar causas nobres para se sentir bem, você está atrás do feel good sensation, e você não liga muito para os impactos, principalmente sobre os mais pobres, porque você está na boa, né? Então é mais ou menos isso que a França está fazendo. Agora, de novo, se fosse verdade que o Brasil é um patinho feio e precisasse desmatar mais tudo para crescer, não é verdade. O Brasil protege e muito o seu meio ambiente. 14% do território nacional está na mão de reservas indígenas, né? O nosso agronegócio é uma potência global por vantagens comparativas, mas usa menos de 30% do território. É super produtivo, ao contrário do francês, que depende de subsídios. E aí chegamos no aspecto principal. Isso aí, no fundo, tem a sinalização de virtude, tem oportunismo, né? Mas é defesa de interesses de grupos organizados, né? É a defesa do protecionismo para os agricultores franceses que são muito mais ineficientes que os nossos. É disso que se trata, né? E a esquerda brasileira, no afã de atacar capitalismo, Bolsonaro e tudo mais, recebe, né, com um tapete vermelho, recebia no passado naquele fórum social, né, com um tapete vermelho, uma figura como o Bové,
né, que ficava destruindo o McDonald's, mas que na prática era um ícone desse modelo protecionista que prejudica o Brasil, né? Os nossos produtores, que são aí a locomotiva não só do crescimento, como da nossa balança comercial. Então, o slogan Fazenda Aqui e Florestas Lá é um slogan real. Ele existe em campanhas de grupos de agricultores americanos e europeus. É um fato, né? Então, nós temos que deixar de ser bobos nessa história. Não adianta que o Bolsonaro vá sinalizar virtudes para ficar bem com esse pessoal. O buraco é mais embaixo, não é disso que se trata. E temos aí também como pauta o globalismo versus a soberania nacional, que é a grande tensão da era moderna, né? Os globalistas querem controle por meio de agências supranacionais, como a ONU, a OMS. A gente viu bem isso na pandemia, e eles jogam no mesmo saco do Great Reset, né? Que é o nome do livro do fundador do Fórum de Davos. Eles jogam no mesmo saco o aquecimento global, a questão climática, porque é um problema global, entre aspas, e justificaria governo mundial, leis internacionais e por aí vai. Então, a Amazônia, eles olham como uma coisa do mundo e não do Brasil. Então, qualquer brasileiro que tem um mínimo de senso de patriotismo deveria estar lutando para preservar a soberania nacional e não o que o Macron ou o Biden, né, querem fazer com a nossa Amazônia. Isso seria uma espécie de imperialismo Yankee, né, que os professores de história gostavam tanto de falar no passado e agora esquecem. Mas nós, para fechar, vivemos na era dos idiotas úteis, né? Todo mundo em busca de uma causa para parecer nobre, bonzinho. E aí que surge nesse mundo figuras como Greta Thunberg, como DiCaprio, como Felipe Neto, Atila Yamarina e por aí vai. São instrumentos de grupos organizados muito mais poderosos e com interesses muito mais escusos, obscuros, né, do que aparenta essa narrativa de bonzinho. Então, não tem muito o que o ministro Ricardo Salles ou o que o presidente Bolsonaro possam fazer para agradar essa patota, porque, no fundo, ele só tem uma condição, é a cabeça do próprio Bolsonaro, e tem que ser ali no poder alguém subserviente à agenda globalista. Muito bem, Diogo Schelp, Marques Souza pedindo a palavra. Vou pedir para vocês serem um pouco mais breves, porque eu preciso ir para o intervalo comercial. Vai lá, Diogo. Não, é o seguinte, eu queria fazer duas ressalvas aí. A primeira é que os dados de que havia um aumento no desmatamento em 2009 e também houve em 2020 são reais, né? Esse aumento no desmatamento na Amazônia, de fato, aconteceu. E teve ações do governo que contribuíram para isso, obviamente que não inteiramente, porque sempre, em todos os anos, há desmatamento na Amazônia, mas que contribuíram, principalmente para uma sensação de impunidade para quem fazia isso. Então, por exemplo, a estrutura de fiscalização ambiental na Amazônia foi desmantelada em grande parte nesses últimos dois anos. O presidente Bolsonaro também fez declarações que foram vistas como estímulo aí para os fazendeiros que preferem não andar na lei, preferem não respeitar esses 80% de que o Mark falou. Então, essas coisas de fato aconteceram, esses dados são reais, não são invenção, não são fakes. Agora, é verdade também que lá fora existe muita desinformação sobre a produção agrícola brasileira. Isso acaba criando situações muito absurdas. Por exemplo, o Macron falando recentemente que pretendia produzir uma soja europeia para não depender da soja brasileira que destrói a Amazônia. Ora, a soja brasileira, em sua maior parte, nem é produzida na região amazônica, né? E existe uma maneira muito simples, se eles querem garantir que a soja não estimule o desmatamento, que é fazer a rastreabilidade do produto. Você consegue, na hora de estabelecer as regras de exportação, que você só vai comprar a soja produzida em fazendas que respeitam as leis ambientais. Então, essa desinformação lá fora é muito danosa. Se você pegar, inclusive, naquele auge daquela discussão toda, havia a questão da carne, né? Os alemães chegavam nos supermercados, viam carne brasileira e colavam assim, dizendo que estava destruindo a Amazônia, o que não é verdade, porque a carne que é exportada para lá dificilmente vem dessas regiões desmatadas. Mark, você.
Não, rapidamente. Na verdade, é assim, jogo. O que o Constantino quis dizer, o que tem que ser dito, é que se vende a narrativa de que o Bolsonaro é um maluco, que é um Nero e quer colocar fogo na Amazônia. Isso não é verdade. Até teve algum incremento no número de áreas queimadas neste ano, mas é muito fator do clima. Nós vivemos a pior estiagem, por exemplo, na região sul, no centro-oeste. Várias cidades brasileiras estão sofrendo racionamento de água nesse momento. Então, nós tivemos um ano mais seco, né, os últimos períodos mais secos, em 2020, o que contribuiu para muitas das queimadas. E sobre o que o Constantino falou da dificuldade do agricultor europeu conseguir competir com o brasileiro, vou trazer um dado só. Não sei se todo mundo sabe, mas o Brasil é hoje o lugar onde mais se produz por metro quadrado. Então, isso é referência em tecnologia da agricultura mundial. A região oeste do Paraná, Cascavel e região, por exemplo, tem batido vários recordes sucessivos de produção e hoje é considerado o lugar do mundo que mais produz por metro quadrado. É essa eficiência toda que assusta os europeus e é por isso que eles fazem essas campanhas aí para tentar se proteger.